Olá! Hoje nós vamos preparar um gratinado de couve-flor sem lactose. Para essa receita nós vamos usar azeite, cebola, sal a gosto, tempero de sua preferência. Aqui no caso nós estamos usando uma massala de alho poró, sal grosso, açafrão e nirá, feito pela nossa querida Esther Andrade. Aqui é um leite de grão de bico ou suco de grão de bico, preparado de véspera. Vou explicar tudo. Couve-flor, alho poró e batata. Vamos começar a nossa preparação. Sempre no fogo baixo. Vamos colocar o azeite. O tempero. Nesse tempero aqui já vai sal. Não vou colocar mais sal por enquanto. Vou deixar para o final. Cebola. E vamos dourando a cebola. Não precisa deixar a cebola fritar muito, porque vai ao forno, né? Lembrando sempre disso. Aqui nós vamos misturar nessa cebolinha refogada com tempero o leite com suco de grão de bico. No finalzinho sempre fica com um pouquinho da massa, que é o que vai engrossar o nosso caldo. E agora o trabalho é o fogo que faz, sempre mexendo para não criar carocinhos, até dar uma engrossadinha, e isso acontece rápido porque o grão de bico ele tem esse poder mesmo de engrossar. E aí a gente vai mexendo sempre. Enquanto a gente espera levantar a fervura para engrossar o nosso creme, eu vou explicar como se faz o leite de grão de bico. É muito simples. Para uma xícara de grão de bico hidratado de véspera, você vai colocar o grão de bico seco na água durante uma noite. De manhã, tira aquele grão de bico, depois de 12 horas hidratado, e bate com 1 litro de água. Para cada litro, uma xícara de grão de bico hidratado, não tem erro. Bate bastante e depois coa. Pronto, você já tem 2 produtos, o leite e a massa, que serve para outras preparações. Isso fica para a próxima. Durante a preparação, se você perceber que o creme ou está muito ralo ou muito grosso, você pode alterar. Como? Se tiver muito ralo, você pega um pouco da massa do grão de bico e mistura. E ele vai engrossando rapidamente. E ficando grosso demais, você acrescenta mais um pouco do leite. Vai aí muito do gosto. Quem gosta mais do creme mais espesso, coloca um pouquinho da massa para ir incorporando. Olha, nós já temos aqui uma massa, um creme que já tá legal. Já tá legal pra... Vou mostrar pra vocês aqui como é que como ele fica um creminho mesmo, e aqui vai engrossando cada vez mais. Quanto você deixar no fogo, ele vai engrossar. Acrescenta mais massa, que engrossa mais também. Agora vamos acrescentar a couve-flor. Vamos misturar a couve-flor aqui para aproveitar todo esse creme que vai ficar na panela. Mistura aqui na panela mesmo. Nesse ponto, nós já podemos, inclusive, desligar, porque é só mesmo para quando você for colocar no refratário, ficar limpinho. Você já faz a mistura na panela. Tá vendo? Fica douradinho porque o tempero tinha um pouco de açafrão, mas também pode ser colorido de outras formas. Pimenta rosa fica uma delícia, até
um pouquinho de páprica doce, fica excelente. São vários temperos que você pode ir testando. Agora é só colocar um pouco de azeite no refratário. E vamos colocar a queridíssima couve-flor aqui. Gente, para quem ama couve-flor gratinada, não quer comer leite, não pode comer leite, essa é uma alternativa fantástica. E esse creme, ele vai em tudo, ele vai no risoto, ele vai no estrogonofe, você pode variar, engrossar sopas, caldos, ele é muito legal, é muito versátil mesmo. E aqui, para finalizar, a gente coloca o alho poró, que é o grande lance dessa receita, tá? Você colocar o alho poró, porque quando ele estiver totalmente crocante, é que você vai desligar o forno e vai dizer, pronto, o prato está servido. Para algumas pessoas que são fanáticas por batata, existe uma coisa que é legal também. Você pode ralar a batata e escorrer, deixá-la bem sequinha e no lugar do alho poró colocar a batata, que ela também gratina, fica deliciosa. Vamos lá, agora é o forno que vai trabalhar pra gente e daqui a pouco a gente volta para ver o resultado. Esse prato fica pronto quando o alho poró estiver gratinado, e isso demora cerca de 15 a 20 minutos no forno de 250 graus. Agora é servir e experimentar, só aproveitar. E esse crocante de batata eu ensino depois. Para ver mais dicas, receitas e tudo que acontece no nosso Centro de Desenvolvimento Ser Vivo, acesse o nosso canal no YouTube, youtube.com/Sou